Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um Nerd Indica, mano. Vocês sabem que tem uma série aqui no canal que todo dia, mano, todo dia a gente divulga um produto lindo e maravilhoso que tá em promoção, que o link tá na descrição, tá ligado? Mas antes de mais nada, vai deixando teu like, se inscreve no canal que ajuda demais a gente a continuar a trazendo essas coisas boas pra vocês, essas barbadas, moleque. Inclusive, todos os produtos que eu cito geralmente estão na descrição, tá gente? Então, quer comprar? Ah, eu quero só dar uma olhada. Clica na descrição, são links da Amazon diretamente, tá? Então, dessa vez a gente vai estar falando da promoção do Xbox Series S, que tá, mano, Xboxzinho, que inclusive eu tenho e comprei na Amazon. Delícia, eu e mozão a gente tem, né? A gente pagou 66, né? Inclusive, é metade dela e metade minha, mas tá com ela, né? Tá tudo bem, é assim que começa, né? Brincadeiras à parte. Gente, me segue no Instagram também, @RafaNunesCSZ. E que tem a playlist aqui do Nerd Indica. Então vai lá, confere outros produtos, outras coisas legais. E dá sugestão também na descrição, beleza? Então, sem mais enrolação, a gente vai falar que o produto, o Xbox Series S, né? Tá com uma super promoção. Assim, ó. Vem comigo que eu vou mostrar. Olha aqui, mano, a gente já tá aqui com um brabo Xbox Series S 512 GB. Lembrando que o Series S é a versão digital, né, mano? Que ela não tem aquela coisa gostosa. Enfim, ó, diz aqui, ó, uso exclusivo para jogos digitais, não reproduz discos físicos. Só o Xbox Series X que reproduz. Tá com 19% de desconto. E, por exemplo, pra mim chegaria, tipo, em 4 dias, tá ligado? O bagulho é muito rápido, mano. Então, gente, tá saindo com, assim, ó, 2.145. Galerinha, eu paguei 2.500 na promoção comprando há 2 anos atrás, tá ligado? Foi 500 pila. Mano, enfim, tá aqui, ó, pra vocês, recomendado. Eu tenho, é maravilhoso. Xbox Series S mais Carbon Black, mano. Mais o controlezinho Black. Não tá disponível, mas aqui, ó, Control Robot branco também não tá disponível. Ah, mano, só tá realmente o Xbox Series S. Mas se tivesse aqui, ó, inclusive ia ser demais. Mas inclusive, vamos ver aqui, ó. Controlezinho, será que tá em promoção? Tá em promoção, mano, vai estar na descrição aí pra quem quiser tá adquirindo, ó. Sem fio, né, Robot branco, Robot white. Tem o Carbon aqui, mano, o Carbon Black, vamos ver se vai estar também. Ah, mano, eu pegaria o preto, na moral, bem mais bonito. Desculpa aí falar, mas o preto é lindo, mano. Você tá maluco. Tem outros tipos aqui, né, mas vamos focar só no que interessa. Inclusive, vamos ver aqui, ó, Xbox Series X. Vamos ver se tá em promoção também, a gente já bota aí na descrição. É, mano, digamos que o Series X não tá em promoção, né. Mas quem quiser, né, tá aí, mano. Mas por enquanto eu recomendo pegar o Series S se tu é um jogador casual e tudo mais. A não ser que tu goste de mídia física e tenha dele pra bancar, tá ligado? Aí pega o parrudão mesmo e tá tudo certo, mano. Mas enfim, o que eu recomendo mesmo, gente, assim, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê? Não tá em promoção? Também não tá em promoção. Ah, mano, é que às vezes tem um link que tá na promoção, outro não. Mas é vendido e entregue pela Microsoft, tá, gente? Tá aqui, ó. Tem alguns jogos, mais vendido. Esse aqui eu acho lindo, mano. É o controle sem fio Xbox Pulse Red. Cara, lindo demais, mano. Olha isso. Caraca, mano. Ele tem outros, né? Tipo, esse azul também eu acho lindo. Na verdade, todos esses diferentes eu acho bonito, né, mano? O Shock Blue. Cara, vão estar na descrição os controlezinhos. Mano, esse aqui então, camuflado, você tá maluco. Olha a parte traseira. Cara, é muito bonito, mano. Esse é o Mineral Camel SA. Óbvio que eu devo estar falando tudo errado, mas olha aqui, ó, mapeamento personalizado. Personalize seu controle com mapeamento de botões com aplicativo. Mano, sensacional, velho. Isso aqui é um negócio elite. Ó, olha, eles fazem até uma comparação com Carbon Black com Mineral Scrolls Rations. Aqui, ó, edição especial, não. O resto ele tem tudo. Grande comparação, né, mano? Mas esse aqui também é lindo, mano. Cara, eu vou ficar até amanhã só falando de controle. O nosso, cara, é que um controle é mais bonito que o outro, mano. Daystrake Camel Special Edition 4, mano. Lindo demais. Mas vamos voltar aqui, ó. Foco no Xbox Series S. Desculpa, gente, desculpa. Galerinha, 19% de desconto. Você não precisa comprar agora, tá ligado? Mas salva o link. Assim, ó,
Rafa Largas Braba aqui, tá ligado? Hoje tá em promoção o Xbox Series S. Amanhã eu posso estar gravando que o Xbox Series X tá em promoção. Hoje eu digo que não vale a pena porque o X não tá em promoção. Então tu vai pagar um preço cheio. Às vezes é melhor esperar. A não ser que tu queira muito comprar, pega o Series S. Assim, ó, lembrando, não tem mídia física, é pra jogar só mídia digital. Eu tenho esse, eu acredito que dá pra instalar jogos de boa, tá ligado? Dependendo do jogo, obviamente. Por exemplo, Horizon Forza Horizon 5 ocupa 118 GB. Lembrando que ele é uma versão de 512 GB, ou seja, se instalou já, pô, né? Só pra vocês entenderem. Então, se você instalar tipo GTA, o Forza 5 e mais um, sei lá, Mortal Kombat, acabou a tua memória, três joguinhos. Então fica a dica aí também, né, mano? Compra aí um SSDzinho gostoso pra caber mais jogo. Então, gente, pera aí, vamos voltar aqui. Lembrando que tudo que eu falei, eu mostrei os controles bolados, tá na descrição. Não esquece, Nerd Indica, deixa o like, se inscreve no canal. Tô tomando rocks daí, voltou, né? Que delícia. Deixa o like, me segue no Instagram, pelo amor de Deus, mano. A gente quer bater 10k lá. Rafa Nunes, com SZ no final. Tá na descrição também. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Fica ligadinho aí. Nerd Dica todo dia. Então, valeu, falou e fui!